Gente, bem-vindos a mais um dia no Vlogmas. Portanto, hoje é Vlogmas 5, 7, né? Portanto, Vlogmas 7. Espero que esteja tudo bem com vocês. Como eu vos disse adiante ontem, nada se ia passar de especial, né? Porque é um dia assim de remoções e depois vou para o trabalho. Portanto, é isso mesmo que vai acontecer. São 2h35. Daqui a um bocadinho vou sair para ir trabalhar. Tive umas quantas demarcações, portanto, tive aqui a tentar arranjar um horário menor, por isso é que não estou por casa. E como prometido ontem, hoje vou-vos mostrar então as decorações de Natal que eu tenho na casa. Portanto, vamos começar lá por fora. E é isso. Portanto, isto são as decorações de entrada. Depois, quando entramos em casa, temos então um móvelzinho que tem neste momento isto aqui. Luzes, que às vezes ligo, depende da altura. Um boneco de neve. Em torno da minha vela coloquei aquela fitinha toda gira que eu gosto. Tenho o meu mini presépio e um pinheirinho que a Candy já andou com ele a rolar, ele está todo torto. Mas pronto, basicamente é aqui assim, é isto assim, ok. Depois em baixo tenho na mesma as minhas flores, tenho o globo de neve, o globo, não sei como é que isto se chama ao certo, mas pronto, tenho este coisinho de Natal que eu achei muito giro. Tenho a minha lanterna com a fitinha vermelha, só para dar assim um toque mais natalino. E ali pronto, as coisas habituais e uma velinha com um cheirinho de maçã. Aquilo é um ratinho da Candy que ela anda a brincar, né Candy? Pronto, depois temos aqui a cozinha. Não liguem as coisas fora de sítio, estive a acabar de arrumar, portanto, tem ainda aqui coisas espalhadas, tábua, tá, o garrafão de água para deitar fora, mas então aqui na mesa temos só esta toalha de plástico, com então este tema mais natalino. Ali temos então, por cima do forninho, um paninho de Natal, assim como ali também temos pendurado outro paninho de Natal. No cantinho onde temos várias coisas habitualmente. Esqueçam a roupa lá fora, né, gente? Temos então um arranjo com eucalipto e estes pauzinhos que estavam no meu arranjo de outono ali à entrada. Quando tirei, deixei ficar alguns. Temos um queimador com cheirinho de maçã canela e noz moscada. E temos este pinheirinho que é raramente acendido, mas que ele dá luz de cerâmica. Portanto, também super fofinho com o rosto do Pai Natal. E portanto, aqui assim são estes os toques. Aqui em cima nós nunca colocamos nada porque a bancada é sempre pequenina para isso. Só cobri este meu tabuleiro com este pano também com tons mais natalinos. E depois aqui no cantinho do café temos também de fora a chávena, que normalmente fica assim, aqui tinha tirado de café, ainda não a tinha guardado, com os pinheirinhos e um pano mais natalino também aqui. Assim como esta caixinha que também saiu para fora. Depois, continuando, este quarto não tem nada porque também não é propriamente usado. Na sala, o que nós temos então, vou ligar um bocadinho a luz para vocês verem, é na nossa mesa do jantar. Temos então esta toalha com esta no centro e ela está assim toda encolhada, gente. Eu não sei porque eu passei-a a ferro, com ferro no máximo, e as encolhas não saíram. Portanto, quem tiver aí alguma sugestão que me diga. Mas pronto, então no centro temos o bonequinho do Pai Natal, temos algumas espinhas coloridas, outras normais, algumas sem cheiro a canela, que eu deitei óleos. E aqui temos então um arranjozinho, também é eucalipto, e tem então ali só uma pinhinha para o segurar, e basicamente é este o arranjo que temos neste momento. Eu gosto muito do eucalipto. Então acabo por pôr. É preciso ter muito cuidado com os gatos, ok? A gente tem a Candy e tem que ter sempre muita atenção à primeira folha fora do sítio, tem que deitar fora, porque o eucalipto é tóxico para gato, se eles mastigarem. Mas até agora ela nem sequer tem ido lá nem cheirar, portanto estamos tudo ok. Aquilo que eu tenho na cozinha já tenho para aí há 3 meses e ela nunca lhe fez nada, nem teve doente, portanto nem vomitou, nem cocô assim diferente, nem nada. Então, a arvorezinha que eu tinha habitualmente deste lado está ali com o aquecedor e temos estas luzinhas aqui nesta janela, assim pela fita também, como vocês podem ver, tem esta fitinha. Temos alguns autocolantes espalhados pela casa deste género, mas portanto a fitinha tem luzes intercaladas que nós também ligamos à noite.
Neste móvel nós não temos nada. Aqui na mesa de centro, além dos fones e a tenda do meu namorado, como é habitual, temos só então esta velinha que está mesmo no fim e que tem este apoio aqui que eu posso trocar. Portanto, é a única coisa que para já temos. E temos então um sofá também com um tema vermelhinho, que é o tema que eu escolhi como principal. Em cima do nosso baú, da nossa arca, temos então o calendário do advento. E aqui no cantinho temos a nossa árvore de Natal, que ainda me falta trazer um paninho para colocar na base, porque eu acho que é mais giro. E portanto, esta é a nossa árvore de Natal com luzinhas vermelhas. Nós não temos coloridas, é somente vermelho e gosto bastante. Lá fora também temos outro pinheirinho com as luzes exteriores que eu já vos mostro. Então, gente, cá fora temos este pinheirinho. Não tem estrela, não tem nada, só tem algumas bolas de cores diferentes que não estão a ser utilizadas. Tem aqueles vasos até para ele segurar, para ele não fugir, né? Porque é frio. E como vocês podem ver, ele tem luzinhas aqui pelo meio, que são, estão colocadas então as nossas luzes. E relativamente a estas luzes, elas são luzes de exterior a pilhas e ligam-se automaticamente por volta das 6:45 e desligam-se passado 8 horas e tornam-se a ligar automaticamente no dia seguinte. Isto até acabar a pilha, que eu não sei quanto tempo vai durar, mas portanto hoje é sexta e elas já estão a fazer efeito desde o sábado, portanto pelo menos uma semana as pilhas duraram. Se pelo menos durar 2 semanas, eu já fico contente em gastar 6 pilhas para ter as luzes de Natal de dezembro ligadas, é sempre bom. Então, continuando, eu vou pôr em pausa e já vos mostro no quarto, que é a próxima local que tem alguma decoração. Então, gente, no quarto, a única coisa que nós temos perceptível, temos este pinheirinho aqui que está sobre este vaso, que as plantas tinham morrido, e achei que ele ficou mesmo muito bonito aqui neste local. Portanto, temos o pinheirinho da loja de 1 euro, custou 1 euro este pinheiro. As bolinhas brancas, a mesma coisa, custaram 1 euro, e depois tem ali algumas espalhadas que vocês não conseguem ver tão bem, azuis e prata, pronto, que são restinhos do ano passado e assim. Portanto, aqui no quarto temos este, porque é o que combina com as cores, e depois aqui também é o único local que tem algo relacionado, que é então a reninha aqui, no meio do vasinho das flores, e temos esta árvore de Natal que está praticamente sempre desligada, mas que também dá cores. Portanto, se quisermos ligar, ela também dá. Por norma, ela está desligada, e eu gosto dela assim. É assim nos tons que temos aqui no quarto. E depois temos então aqui também sobre a cômoda este coisinho branco que tem brilho, que eu acho que fica bonitinho, tipo uma guirlanda assim. E portanto, o quarto é a única coisa que tem decoração. Depois, ok, tem aqui em alguns locais estas estrelinhas coladas, em vidros, em espelhos. Na casa de banho, a única coisa que temos e que chega perfeitamente para a WC é troco o vasinho que eu tenho de decoração aqui na casa de banho. Quando é a altura de Natal, coloco este. E mais uma vez temos ali no espelho outra daquelas autoclantes. Portanto, gente, como vocês puderam ver, são as decorações que tenho na casa. Tenho vários tons. Eu quis que a cozinha e a sala ficassem em tons de vermelho e dourados, porque é aquelas cores que me remetem realmente mais para o Natal. Mas então aqui para colocar no quarto e para ter alguns apontamentos, para não fugir muito àquilo que é, então coloquei sempre tons que estivessem relacionados com o local. Portanto, aqui no caso, tons de branco e azuis e pratas, assim, cinzentinhos, que é o que combina. Portanto, gente, é isso. Eu não faço ideia o que é que vos vou falar mais deste vlog, porque não é, daqui nada saio. E durante o trabalho também não vos posso falar nada. Portanto, não sei. Mas pelo menos vocês viram a decoração e o vlog ficou com algum conteúdo. Portanto, é isso. Até ao próximo vídeo. Ou então até mais daqui a um bocadinho, não sei. Mas nós daqui a nada já descobrimos. E vocês já devem saber por o tempo de vídeo que estão a assistir, se falta muito ainda aí embaixo ou não, né? Mas pronto. É isso, até já. Porque estão a faltar muitos meninos, o que é muito mal, porque
Enfim, mas pronto. Vou continuar a trabalhar mais 2 sessões e depois vou embora. E é isso. Hoje, antes que casa dos meus pais, vou tomar o meu duche, ajeitar este meu cabelo, trocar de roupa. E basicamente é isso. Jantar também. E é isso, gente. Não se põe nada especial. Estive a trabalhar como vestiço. E logo já o telemóvel carregado. Estou quase sem bateria.